Rapaz, prepare o seu coração agora. 12h21, né? 12h21. Lembra do pastor Péricles Cardoso? Fazendo dupla lá com o padre Egídio no presídio especial do Valentina? Pois é. Tá contando as horas pra ir embora, tá? Porque a justiça mandou soltar. O pastor deve sair a qualquer momento da unidade prisional. Cadê o meu vaso? O vaso que fez aniversário sábado. Tá com mais idade, tá mais experiente, tá sabendo de tudo sobre esse negócio. Conta aí, Jacelyn. Já o homem já saiu ou não? Oi, Paulo. Mais uma vez, agora boa tarde para você, boa tarde para a Paraíba inteira. Tiago Melo, advogado do pastor Péricles. Já entrou aqui na penitenciária especial aqui do bairro de Valentina de Figueiredo e a qualquer momento o pastor Péricles Cardoso passará por aquela porta para responder o processo em liberdade. Ele está sob acusação de aplicar um golpe milionário em fiéis da Assembleia de Deus de Mangabeira. Deve responder o processo em liberdade. A decisão foi do juiz Antônio Maroja Limeira Filho, da 2ª Vara Regional Criminal de Mangabeira. Foi divulgado hoje que a prisão do então pastor Péricles foi revogada. A prisão da esposa do pastor foragida desde novembro também foi revogada, portanto nem pastor Péricles vai ficar preso e nem a esposa será presa, porque ambos tiveram a prisão revogada e a gente está aqui na expectativa. Há poucos instantes o advogado acabara de entrar e disse, ó, a qualquer momento a gente deve estar passando aqui, inclusive esse veículo aqui, ó, esse Jeep Compass, está aguardando a saída para levar o pastor para o destino escolhido com o advogado, que certamente será a casa da família. Eu volto com você, Paulo, deixando as imagens aí aqui do presídio, da prisão especial, que fica no bairro do Valentino Figueiredo, mais precisamente ao lado do 5º Batalhão. Jássio, um abraço, muito obrigado. A qualquer momento você dá um grito aí, que a gente para tudo aqui e te chama, tá? Para mostrar a saída do pastor Péricles, se ocorrer durante o Correio Verdade, evidentemente. Ó, eu vou fazer diferente hoje, minha gente. Eu não vou falar nada sobre esse assunto, não. Eu vou deixar você falar. Manda tua mensagem aqui pro